Antes da explicação, eu peço que dê um joinha no vídeo, se inscreva no canal e clique no sininho de notificações. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu sou a Francinilda do canal Francinilda Crochê. E hoje eu vou ensinar para vocês essa florzinha para cabelo, tá? Eu fiz ela, achei muito linda. Fiz para mim, gostei bastante e vou ensinar para vocês hoje com muito carinho. Espero que vocês gostem, tá? Ela é feita em lã, mas você também pode fazer em linha também, tá? Ela vai só ficar um pouco menor se você fizer com linha, tá? Vamos lá para a lista de material. Essa daqui, ó, voltando, eu fiz com a linha mesclada, né? A lã mesclada, mas as duas eu fiz com a lã mesclada. Mas se você não tiver a lã mesclada, pode fazer com a lã normal mesmo, tá? Eu vou usar para fazer ela a agulha 2,5. Vou precisar de agulha de tapeceiro, de um elastiquinho. Ó, esse elástico é bem fácil de você encontrar. Vou precisar da tesoura. E vou usar essas duas lãs. Vou usar essa verde bandeira e a branca, que eu vou fazer a florzinha branca agora para ficar melhor de visualizar os pontos. Vamos lá começar. Vou deixar uma sobra de linha, mais ou menos de um palmo de linha aqui sobrando, para depois estar colocando na agulha e arrematando. Eu vou inserir minha agulha aqui, ó. Vou inserir a agulha assim na lã, fazer duas rodadinhas na agulha para formar a casinha inicial. Agora eu vou subir quatro correntes. Faço uma, duas, três, quatro. Enrola a linha na agulha duas vezes, que eu vou fazer aqui no prime na primeira corrente um ponto alto duplo. Ó, venho aqui na primeira corrente que eu fiz e vou fazer um ponto alto duplo. Novamente, eu subo uma, duas, três, quatro correntes, enrola a linha duas vezes na agulha, venho aqui nas duas alcinhas do ponto, ó, pesco a linha e faço mais um ponto alto duplo. Eu tô formando argolinhas, ó. Novamente, faço uma, duas, três, quatro correntinhas, enrola a linha duas vezes na agulha, pego aqui as duas alcinhas do ponto, pesco a linha e faço mais um ponto alto duplo. Formei mais uma argolinha. E assim eu vou fazer até completar 16 argolas. Então, pessoal, feito aqui as 16 argolas, eu venho aqui, ó, e viro pelo avesso, assim, ó. Viro as argolinhas pelo avesso. Aí, aqui dentro da primeira argola, nessa parte aqui, ó, de cima, eu vou fazer um ponto baixo, dois, três, quatro. Fiz quatro pontos baixos aqui, nesse lado aqui da argolinha. Agora eu vou fazer quatro correntes, uma, duas, três, quatro. Fiz quatro correntinhas, viro o trabalho, ó. Venho aqui no primeiro pontinho baixo que eu fiz e faço um ponto baixíssimo. Ó, aqui eu formei mais uma argolinha aqui em cima dos pontos baixos. Agora eu vou virar o trabalho, faço duas correntes, uma, duas. E venho aqui, ó, dentro da argolinha que eu acabei de fazer, e vou fazer aqui cinco pontos altos. Faço um, dois, três, quatro, cinco. Feito os cinco pontos altos, eu venho aqui na próxima argola, ó, e faço um ponto baixo. Dois, três, e quatro. Fiz aqui os quatro pontos altos aqui dentro da argola seguinte. Agora eu vou virar o trabalho, ó. Faço uma, duas, três, quatro correntes. Venho aqui, ó, no primeiro ponto baixo, aqui a argola.
Agora eu vou virar o trabalho, vou subir uma, duas correntes, enrolar a linha na agulha e venho aqui e faço cinco pontos altos. Fiz um, dois, três, quatro, cinco. Ó, fiz aqui duas pétalas da flor, tá? Agora eu venho, agora essas duas pétalas aqui primeiro, essas duas primeiras pétalas, eu trabalhei fazendo cinco pontos altos, tá? Aqui nessas duas aqui. O restante das pétalas que a gente vai fazer em toda essa, em todas as argolas, a gente vai fazer com sete pontos altos, tá? Ó, venho aqui na próxima argolinha e faço um ponto baixo, dois, três e quatro. Faço uma, duas, três, quatro correntes, viro o trabalho, venho aqui, ó, no primeiro ponto baixo e faço um ponto baixíssimo. Viro o trabalho novamente, faço uma, duas correntes e vou fazer sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Ó, essas duas primeiras pétalas eu fiz com cinco pontos altos. Agora o restante vai ser com sete, começando aqui da terceira, tá? Ó, venho aqui na próxima argola. Faço um ponto baixo, dois, três, quatro. Feito os quatro pontos baixos, faço uma, duas, três, quatro correntes, viro o trabalho. Venho aqui no primeiro ponto baixo, ó, que eu fiz aqui antes, depois que eu prendi a pétala, e faço um ponto baixíssimo. Viro o trabalho, ó, tá aqui a argola que eu acabei de fazer. Viro o trabalho e faço duas correntes, uma, duas, e faço aqui dentro sete pontos altos. Fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Fiz aqui mais sete pontos altos aqui na outra pétala. Sempre você vai prestando atenção se aqui vai ficando pelo lado avesso. Aqui tem que ficar pelo lado avesso aqui do cordão de correntinhas, de argolinhas que a gente está trabalhando, tá? Venho aqui na próxima argola, faço um ponto baixo, dois, três e quatro. Faço agora uma, duas, três, quatro correntes, viro o trabalho, venho aqui no primeiro pontinho baixo e faço um ponto baixíssimo. Viro o trabalho novamente e faço uma, duas correntes e faço aqui dentro da argola sete pontos altos. Fiz dois, três, quatro. Opa. Cinco, seis e sete. Ó, venho na próxima argola e vou fazer o mesmo processo daqui. Ó, e assim eu vou fazer até chegar aqui, ó, no final do cordão de argolinhas. Desse jeito, nenhuma dessas pétalas até chegar aqui vai mudar o total de pontos, tá? É com sete pontos altos para cada pétala até chegar aqui. Só essas duas primeiras que foi com cinco pontos altos, tá? Eu vou fazer o meu, já volto com vocês. Então, pessoal, cheguei aqui, ó, já tô fazendo aqui a última pétala. Fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis.
o último pontinho aqui do final, eu vou fazer uma, duas correntes e vou prender aqui embaixo com ponto baixíssimo. Ó, terminando aqui a última pétala da flor. E eu vou cortar essa aqui a lã, eu vou cortar ela bem grande, tá? Mais ou menos 50 centímetros. Você corta e você vai ter que costurar a flor. Então, a linha tem que ser grande, tá? Ó, puxa ela assim. E essa linha aqui do início, que eu falei que deixava, né, um palmo de lã, eu vou colocar na agulha de tapeceiro. A gente vai arrematar aqui entre os pontos, ó. Essa linha aqui que a gente deixou no início. Ó, fazendo pontinhos pra lá e pra cá. E aqui já pode cortar. Agora, aqui a linha que a gente terminou, a flor, a gente vai, que eu deixei agora foi grande, né? Eu falei que era grande pra deixar. A gente vai colocar na agulha também, ó. Colocar aqui na agulha. E agora, a gente vai começar a enrolar a flor. A gente vai começar a enrolar a flor pro lado avesso, tá? Ó, aqui eu já coloquei aqui a lã. Coloquei a linha aqui na agulha, ó. E vou deixar ela aqui em cima da mesa. E eu vou começar a enrolar daqui, ó. Da onde eu comecei as pétalas, que foi com cinco pontos altos. Lembra as duas primeiras pétalas? E eu vou começar a enrolar pelo lado avesso da flor, ó, pelo lado avesso, tá? Vou juntar aqui as duas pétalas assim, ó. E agora eu vou enrolar, ó. Você vai enrolando. Vai enrolando, vai segurando pra ela não soltar. Ó. Vai enrolando, enrolando. Ó, ficou assim a florzinha. Agora, a gente vai virar ela aqui, ó. A linha a gente já colocou na agulha, a lã, né? Antes de começar a enrolar a flor. Então, a gente vai, ó, fazer... Eu vou ver onde vai aqui a linha, ó, a lã. Aí, vou fazer os pontinhos aqui pegando as argolas, ó. Vai pegando assim, fazendo pontinhos, pegando as argolinhas e vai prendendo, ó. Prendendo todas as argolas. Pega todos os pontos, ó, principalmente aqui o do meio, ó. E vai fazendo assim, ó. Pontinhos, de ida e volta. Prendendo toda a florzinha. Ó. Faz assim, ó. E vai pegando todas as partes. Ó. Passando assim. Assim também, ó. Você vai prender todinha. Quando você vê que ela tá toda presa, é que você vai parar de costurar. Ó. Vai costurando. Carreirinha de ida e volta. Ó. Não tem muito segredo. Vai prendendo. Ela tem que ficar bem presa. Ó, prende bem aqui no meio, ó. No meio, no miolinho da flor. Você tem que prender bastante aqui, tá? Bem no meio. Pra não soltar, tá? Pronto, ó. Aqui já, a minha já tá bem presinha, tá? Ó, agora a gente vai colocar agora o elástico com essa própria linha aqui, ó. Ó, vou pegar o elástico, vou colocar ele assim, ó, em cima da flor, tá? E aí, eu vou inserir a agulha aqui, ó. Você pode ir passar com a agulha aqui, ó, no miolinho da flor, não tem problema, ó. Ó. Prende aqui, mais uma vez, pra lá, ó. E sai aqui, ó, do outro ladinho, ó,
Mais uma vez. Ó, sai aqui no miolinho da flor. Agora a gente vai pregar aqui do outro ladinho, ó. Uns três pontinhos aqui depois do ferrinho, do elástico. E agora vamos fazer aqui, ó, do outro ladinho, ó. Aí você faz com bem jeitinho, né, com bem paciência, que eu não posso demorar muito por causa do vídeo, para não ficar muito longo. Ó. Mais uma vez. Mais uma vez para lá. Ó. E aqui, ó, já tá preso o elastiquinho, ó. Aí a gente vai cortar aqui a linha. Pode cortar aqui no miolinho da flor. Agora a gente vai fazer a folhinha. Então, para fazer a folhinha, vamos deixar uma linha, um palmo de linha aqui, ó, para tá pregando, costurando a folhinha na flor, tá? E agora eu vou fazer uma argola mágica, ó. Fiz uma argola mágica nos meus dois dedos, ó. Fiz aqui a volta nos dois dedos. Pesco a linha e aqui eu vou subir três correntinhas. Faço uma, duas, três. Faço um ponto alto e dois. Tenho três pontos altos aqui na argola mágica, contando com as três correntinhas que eu subi, tá? Agora eu vou fazer uma, duas correntes. Faço mais três pontos altos aqui. Faço um, dois. Três, ó, fiz três pontos altos, contando com as correntes, duas correntinhas aqui em cima e mais três pontos altos. Agora eu vou virar o trabalho, vou subir duas correntes só. Faço uma, duas, e venho aqui, ó, em cima do próximo ponto da base do lequinho, faço um ponto alto. Enrolo a linha na agulha, venho aqui no próximo pontinho e faço mais um ponto alto. Aqui dentro das duas correntinhas de espaço que eu fiz no meio do lequinho, eu vou fazer dois pontos altos. Um, dois. Faço uma, duas correntes. Fiz duas correntes e faço mais dois pontos altos aqui no mesmo lugarzinho. Um, dois. Venho aqui em cima da outra metade do leque, dos três pontinhos. Faço um ponto alto. No próximo, mais um. Agora, aqui no último pontinho, eu vou fazer uma, duas correntinhas. Venho aqui e finalizo aqui em cima do último pontinho com ponto baixíssimo. Ó. E aqui eu vou cortar aqui a lã. Ó. Corta, puxa. E vou colocar agora na agulha. Aqui eu vou fechar a argolinha, ó. A argolinha mágica. Vou colocar na agulha essa linha aqui para fazer o arremate, ó. Então, pessoal, essa linhazinha aqui que eu arrematei, eu vou cortar. E essa outra aqui, ó, da argola mágica, a gente vai colocar agora na agulha para tá costurando a folhinha na florzinha. Ó. A gente vai pregar, coloca pelo lado direito, ó, assim, vira assim, ó, o lado direito da folha. Para baixo, ó, e você vai colocar aqui, ó, fazer uns pontinhos, pega aqui na flor e pega na folha. Eu acho melhor a minha agulha mais fina para tá costurando, mas como a lã é grossa, então tem que ser uma agulha grossa, então fica mais complicado para estar costurando. Precisa de um pouco mais de paciência, né? Mas dá certo, ó. Vai fazendo aqui os pontinhos na flor e na folha, pegando as duas, ó, até ficar bem presa. Ó.
Agora aqui você pode passar com a linha pra cá, ó. E já pode cortar. Ó. Assim a folhinha. Agora a gente vai. A outra eu já tinha feito aqui, ó, pra adiantar o vídeo, né? A gente vai colocar na agulha igual e vai pregar igual pregou essa, tá? Aqui, ó, do outro ladinho, ó. Vou colocar na agulha, vou pregar a outra. E já já eu volto com vocês com ela pregadinha, tá? Então, pessoal, voltei, ó, aqui eu já terminei, já preguei aqui, ó, a última folhinha que faltava da flor, né? E ficou assim. Ficou linda a florzinha para cabelo. Eu acho ela linda. Eu espero que vocês gostem. Dá para vender de 5 a R$ 6 uma florzinha dessa, tá? E é que eu acho ela fácil e muito linda. Tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado do vídeo, deixe aí aquele joinha para me ajudar no crescimento do canal. Se inscreva se ainda não é inscrita. Compartilhe esse vídeo e me sigam nas redes sociais. Eu tenho a página que se chama Francenilda Crochê, no Face e no Instagram, tá? Aperte o sininho de notificação, que é muito importante para você receber uma notificação quando eu postar um novo vídeo, tá? Fiquem com Deus. Esse foi o vídeo de hoje. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.